A tradição da fogueira, para quem não sabe, tem um significado muito especial, que muitas pessoas criticam porque não têm conhecimento da palavra de Deus. Naquela época de Jesus, naquele tempo lá, quando as mulheres grávidas ganhavam neném, elas acendiam uma fogueira para avisar as famílias, os parentes, as pessoas que moravam do outro lado da montanha, que tinha ganhado o neném, que tinha nascido uma criança. A fogueira naquela época era um meio de comunicação entre as famílias, entre os parentes, os amigos, os conhecidos, porque naquela época não tinha nenhum meio de comunicação, a não ser, que as pessoas se deslocassem de suas casas e fossem para o outro lado da montanha avisar os seus parentes, os seus conhecidos, os seus amigos. Então, esse é o significado da fogueira, de acender a fogueira, para relembrar aquele momento do nascimento de São João Batista, para relembrar e para homenagear, a vida de São João Batista, esse profeta de Deus, que foi um grande profeta, pregava a palavra de Deus para todas as criaturas, que ele morava lá no deserto, e na palavra de Deus fala que ele só comia mel e gafanhoto, e as pessoas ficam criticando a tradição da fogueira, da festa de São João Batista, sem ter conhecimento para falar o que não sabe, Então, para quem não sabe, tá aí um pouquinho dessa palavra que está escrita lá na palavra de Deus. E esse é o significado de acender a fogueira na festa de São João Batista, que é uma festa muito bonita, muito alegre, muito abençoada, cheia de fartura, cheia de alegria, cheia de coisas boas, Todo mundo se arruma, todo mundo festeja, todo mundo celebra a festa de São João Batista, faz um banquete, nessa data, compra roupa nova, faz biscoito, muita coisa gostosa, que as pessoas fazem, É uma festa muito bonita, graças a Deus, e a gente só tem que se alegrar com a festa de São João Batista. Infelizmente tem a minoria que não sabe festejar, Aí que festeja de uma forma errada, As pessoas lá que não sabem festejar, que não são pessoas cristãs, são pessoas mundanas, que festejam de uma forma errada. Na bebedeira, nas festas que tem por aí nesse mundão de Deus, nos exageros, nos vícios, nas coisas erradas que não agradam a Deus. Esses aí sim, que estão errados, que transformam essa festa numa festa mundana. Eles lá é que fazem isso. Mas nós cristãos festejamos da maneira correta, que é celebrando o nascimento de São João Batista, esse grande profeta de Deus que nós amamos muito e que somos muito gratos e gratas a ele pela sua intercessão na vida de cada um de nós. Por mais esse ano que Deus nos concedeu, da fogueira do ano passado, do São João do ano passado até esse ano, que Deus nos deu mais um ano de festa de São João Batista, para nós comemorar, celebrar e se alegrar junto com esse santo amado de Deus, que hoje é festa aqui na terra e lá no céu também. Te amamos, São João Batista, santo amado de Deus e do nosso coração também, que o Senhor roga a Deus por todos nós, por cada um de nós, por todas as famílias desse mundo, que o Senhor interceda junto de Deus por cada um de nós
e que o Senhor peça a Deus aquilo que é do agrado de Deus na vida de cada um de nós. Saúde, paz, cura, libertação, conversão. Que o Senhor era um santo que pregava a conversão e que o Senhor ama aqueles que buscam a sua santidade e que o Senhor roga por aqueles que estão na escuridão, que ainda não encontraram, né, a palavra de Deus. Que o Senhor interceda por cada um de nós mais uma vez, e nós só temos que agradecer primeiramente a Deus e depois ao Senhor, que é esse grande santo amado do nosso coração. Viva São João Batista! Viva!